Primeiramente, em nome da Chapa, eu queria agradecer a cada um. Cada um com certeza fez parte dessa vitória. Cada um teve seu 1%, seu 10% aí. Com certeza não foi o Alzinho, nossa Chapa que venceu. Foi você que venceu. Agradecer a cada um. Só que primeiramente, eu queria agradecer, claro, óbvio, a Deus. Porque se não fosse ele, nós não íamos vencer essa eleição. É verdade. Entendeu? Então nós vamos agradecer a Deus. Eu queria fazer uma roda aqui, todo mundo. Vai, não fazer a roda, nós só vamos agradecer a Deus, porque foi ele, foi, é a glória e a honra seja dada a ele, a vitória foi dele. Eu vou fumar aqui. A honra e a glória foi pra ele, ele é vivo, ele é vivo. Deus, e o Senhor dos senhores, e o Senhor vai reinar